Alô, torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. O Botafogo perdeu um jogo, mas o sonho de ir para a Libertadores não terminou. Esta é a opinião do comentarista André Lofredo, que analisou a derrota alvinegra por 1-0 para o Internacional no programa Bom Dia Rio da TV Globo, nesta segunda-feira. Foi um pouco frustrante. Tinha a oportunidade de chegar entre os primeiros, vinha em sequência boa, não conseguiu se impor frente ao Inter, até porque o Inter é o segundo colocado. O Botafogo começou bem, reclama de dividida na área com Eduardo, mas me pareceu lance normal, uma disputa normal. Só que o Inter foi se acertando, é uma equipe muito bem dirigida pelo Mano Menezes, que foi desenvolvendo um futebol superior até chegar ao gol do Romero e colocar o Botafogo em situação difícil, explicou Lofredo. Além de destacar a qualidade do adversário, Lofredo lembrou que o Botafogo também melhorou e tem condições de buscar a vaga na Libertadores. O time foi evoluindo durante o campeonato. O jogo do primeiro turno foi sensacional, conseguiu a virada, desta vez não ocorreu. Eram times completamente diferentes, esse é bem melhor, mas não conseguiu vencer. Ganhou fora, perdeu em casa, ficou estacionado na classificação. Mas temos que levar em consideração que o Inter é o único que pleiteia título junto ao Palmeiras. O Botafogo perdeu de um time que tem bom nível. Se seguir do jeito que está, tendo tranquilidade, vai chegar nas últimas rodadas brigando por Libertadores. Dá sim. Ser G8 pode facilitar o caminho, mas esse ano já está acima do esperado, completou. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.